Conheça agora o controle de motor eletrônico mais avançado do mundo. É o EnviHood Icon. Hoje o Dicas de Manutenção, diretamente do São Paulo Boat Show, vai falar sobre mais uma novidade da EnviHood. Fernando, motor agora sem cabo de comando, é isso? É, nós temos um dispositivo que na aviação chama fly-by-wire, né? Que é, não tem mais o cabo do acelerador nem o cabo do câmbio. Então hoje é tudo eletrônico, é um sinal elétrico que vai para o motor, aí ele vai acelerar e vai engatar eletricamente. É, eu acho que também facilita, né, Fernando, que a gente tinha muita dificuldade quando tinha aparelho, ou três, quatro motores, fazer o sincronismo desses motores e resposta dele. Eu acho que com esse para toda essa aquela complicação de sincronismo, né? É, exatamente. Ele pode ser para um singelo, né? Dois, que a gente fala aparelho, trelha, quatro ou cinco motores. Então o que, que ele faz? Se você tiver cinco motores, com apenas esse comando, os cinco, você vai acelerar os 5 de uma vez e eles já vão estar sincronizados. Porque no cabo, você precisava, para ter a mesma rotação, você precisava ficar cada motor um comando. Aí você ficava dando um toquinho, não acertando para ter a mesma rotação. Nesse daí ele já sincroniza. É uma coisa também legal, por exemplo, se você tem três motores, quando você vai fazer a manobra, ele automaticamente para o do meio e só deixa os dois a pontas para fazer a manobra. O trim também é sincronizado? Também tudo sincronizado. Então você tem até um botão de sync lá, que é a sincronização, que isso já faz automaticamente, além de toda uma informação, que se você... Ele já vem com aqueles dois relógios digitais e já vem com o GPS incorporado, já vai te dar latitude, longitude e vai te dar velocidade via GPS, além de várias informações que tudo eletronicamente você vai ter isso daí. Você também tem que ser especializado, porque cria uma rede LAN que você tem que ter capacidade para montar essa rede, não é verdade? O motor já vem preparado. Eu vou dizer que é muito fácil a montagem, mas é lógico, conforme você vai aumentando a eletrônica, você vai aumentando, você precisa ter mecânicos mais preparados, mecânicos treinados pela fábrica. Então, quer dizer, um mecânico que não tem relação com a fábrica hoje, fica muito difícil acompanhar a tecnologia. Não vai poder qualquer mecânico, posso eu mexer no teu motor, que isso não vai existir mais, né? O fuçador está acabando, né? O fuçador está acabando. Então, hoje, a relação com a fábrica é muito importante. Dicas de manutenção, diretamente do São Paulo Boat Show. Confira o boletim da maior competição de vela do planeta, a Volvo Ocean Race. As obras da Vila da Regata da Volvo Ocean Race em Itajaí estão dentro do cronograma e o objetivo do comitê organizador é liberar a área no início de março, um mês antes da chegada dos barcos, programada para abril. O espaço de 55 mil metros quadrados receberá as equipes, jornalistas internacionais, fãs de velas mundial e turistas. O investimento estimado é de 7 milhões de reais. A área onde as embarcações ficarão atracadas também passa por um processo de limpeza para afundar o leito do rio Itajaí. O local será aberto ao público no dia 4 de abril e terá atrações como cinema 3D, simulador, iniciação à vela para crianças e as áreas das 6 equipes. Toda a comunidade local e as cidades da região serão impactadas diretamente com a Volvo Ocean Race, com geração de empregos e turismo. Os governos municipal e estadual, além do porto de Itajaí, estão envolvidos diretamente na iniciativa inédita na história de Santa Catarina de receber a maior regata do mundo. Começa nesse sábado, dia 10 de dezembro, a segunda etapa da Volvo Ocean Race,
no porto da cidade do Cabo, na África do Sul. Depois de um trajeto cheio de aventuras e sustos entre o mar Mediterrâneo e o Oceano Atlântico, as seis equipes já estão com os barcos prontos para essa etapa, chamada Regata do Porto. E o programa de hoje fica por aqui. Se você tiver alguma dica ou sugestão de matéria para o nosso programa, entre em contato através do nosso site ou através da nossa página no Facebook. E não deixe de nos acompanhar também nos horários alternativos. Um beijo e até a próxima semana. I'm